A TV Creia conversa agora com os presidentes do CREA de Santa Catarina, do Rio Grande do Sul e do Paraná. Eu converso agora com o engenheiro Melvis Barrios Júnior, que representa o Rio Grande do Sul. Presidente, conte-nos um pouco mais a respeito da reunião CREA Sul. Olha, essa é uma reunião institucional dos três estados do Sul, até porque nós temos condições operacionais, culturais, muito próximas, muito parecidas. Então, a gente está procurando aproximar essas relações, dessa forma, otimizar uma série de procedimentos operacionais e administrativos. Não há necessidade do Rio Grande do Sul estar pensando num projeto se esse projeto já foi feito no Paraná ou Santa Catarina. Então, a gente está aproveitando o que eles fazem lá e eles estão aproveitando o que a gente faz aqui para justamente uniformizar, procedimentos. Cito como exemplo agora uma cartilha de acessibilidade que nós vamos usar como padrão nos três estados da região sul, que foi desenvolvida em Santa Catarina. Então, dessa forma, nós estamos também tentando agora unificar os procedimentos, os normativos das entidades de classe, tentar que nos três estados funcione da mesma forma. Então, acho que nós temos uma identidade muito forte aqui no sul e isso vai, otimizar custos, agilizar procedimentos. Então, me parece muito interessante para a engenharia esse processo de integração dos três CREAs aqui da região sul. Qual a importância dessa união dos três CREAs entre o CREA de Santa Catarina com o do Rio Grande do Sul e também do Paraná? Bom, os três CREAs, como os demais, estão preocupados com a segurança e qualidade de vida da população. A engenharia ganha muito com essa união porque nós vamos otimizar esforços e aproveitar aquilo que a gente faz de bem em todos os CREAs. O que o presidente Melves falou da cartilha de acessibilidade, é um trabalho que já vem sendo desenvolvido em nosso estado, que nós compartilhamos com os demais estados para que a gente possa dar essa condição de que os profissionais tenham acesso à informação básica, uma informação atualizada, para garantir a qualidade e a segurança que a gente tanto fala, nos CREAs. Eu sempre comento que os CREAs da região sul são os melhores CREAs do Brasil, particularmente eu digo que Santa Catarina é o melhor, mas nós temos uma identidade muito próxima. Falar que um CREA do sul ou de um estado é o melhor CREA é uma redundância. O sul tem seu diferencial, seu povo aguerrido, seus profissionais que trabalham em prol da nossa sociedade, a sociedade catarinense, a sociedade gaúcha e a paranaense. Tenho certeza que com esses três presidentes, com esses três CREAs atuantes, ganha sempre a sociedade. Fale-nos um pouco mais, então, a respeito do CREA do Paraná. Então, essa integração que nós estamos fazendo, ela é muito importante. Nós temos muitos projetos desenvolvidos junto ao CREA Paraná, que com certeza vão colaborar na integração com Santa Catarina, com o Rio Grande do Sul. O importante é que a gente tenha procedimentos administrativos, procedimentos políticos, discussões de interesse dos profissionais e principalmente discussões de interesse da sociedade, do povo gaúcho, do povo catarinense, do povo paranaense, que é o nosso objetivo maior, a defesa da sociedade. Então, com certeza, com essa integração, a sociedade do sul do Brasil vai estar ganhando. Nós vamos fazer uma belíssima integração entre os CREAs, o nosso CREA Sul. Presidente, qual a importância então destes treinamentos das multimodais e das especializadas? A atividade finalística nossa, dos conselhos de engenharia, é a fiscalização do exercício profissional. Aqui no Rio Grande do Sul nós temos 44 inspetorias, temos hoje em torno de 75 agentes fiscais com veículos próprios. Agora, quem orienta a atuação dos nossos agentes fiscais são nossos membros de comissão. Então, é importante reciclar, atualizar a legislação, criar um entendimento comum sobre algumas questões da nossa área tecnológica, que não é uma área fácil de ser fiscalizada, é uma área muito complexa, né? O sistema CREA, ele envolve todas as engenharias no Brasil, com as suas peculiaridades, os tecnólogos, os técnicos de nível médio. Então, o treinamento dos nossos inspetores, membros de comissão, que são quem orienta os agentes fiscais lá na ponta, é muito importante para a gente melhorar a eficiência da nossa fiscalização e, dessa forma, garantir maior segurança aí da sociedade.